Palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 1, versículos 26 a 38. Naquele tempo, no sexto mês, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. Ele era descendente de Davi e o nome da virgem era Maria. O anjo entrou onde ela estava e disse: "Alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo." Maria ficou perturbada com essas palavras e começou a pensar qual seria o significado da saudação. O anjo então disse-lhe: "Não tenhas medo, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Ele reinará para sempre sobre os descendentes de Jacó, e o seu reino não terá fim." Maria perguntou ao anjo: "Como acontecerá isso, se eu não conheço homem algum?" O anjo respondeu: "O Espírito virá sobre ti, o poder do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso o menino que vai nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na velhice. Este já é o sexto mês daquela que era considerada estéril, porque para Deus nada é impossível." Maria então disse: "Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra." E o anjo retirou-se. Meu irmão e minha irmã, celebramos hoje a Imaculada Conceição da Bem-aventurada Virgem Maria. Nossa Senhora foi escolhida por Deus para expressar aquela inimizade total entre o pecado e a graça, entre Deus e o demônio. Nossa Senhora, em previsão dos méritos de Cristo, porque ela é criatura e, portanto, é salva, como todos nós, salva pelos méritos de Jesus, Nossa Senhora foi preservada de toda a mancha do pecado original. O anjo a cumprimenta no texto que nós ouvimos agora da palavra de Deus, dizendo: "Alegra-te, cheia de graça." Só a Maria esta palavra é dirigida. Aquela que foi totalmente preservada do mal, por graça e, repito, em previsão dos méritos de Nosso Senhor Jesus Cristo. Como viver o Evangelho de hoje? A minha proposta é muito simples: gostar de ser imaculados, não nos acostumarmos com o pecado, não criarmos esse gosto doentio pela maldade, pelo pecado. Antes, levantarmos os nossos olhos e a nossa cabeça, acolhermos o dom de Deus e buscar a santidade e a perfeição. Palavra de vida eterna.